Minas. Ah, um sempre vai, né? Por isso que ele... Engraçado que foi ali, porque eu não sabia correndo. Vocês não podem ir lá? 15 minutos depois, vocês podem. Vamos! É a responsabilidade deles. Tem mais, eu acho, por isso. Ah, porque... Ah, tinha o plano 2. Tinha o plano B. O plano B. Rapaz, só o Zé logo porque você vai dormir de buraco. Ah, eles não foram bobos. Colocaram o plano. Lá perto do meu carro lá, cara. Você não foi legal? É, não foi. Não, não. Fique Deus, fique Deus. Porque na hora, como é que vai fazer falhar aí? Botando nós de novo lá perto? Mas é um risco, né? Porque esse salário, na batida pode ser que dê uma viradinha no coisa. É um risco, Ofereceu, né? Ah, deve ter um outro lá dentro que vai estourar. Ah, meu amor! Por que não vem mais cedo, meu amor? Tá, pega lá o homem, Jacob! Ô, João, dá um que é marrom, cara!